Padroeiro das paróquias, hoje está na paróquia do Espírito Santo, em Apucarana. Uma paróquia dedicada à fé do povo ucraniano. Este povo que veio do sul do Paraná e trouxeram com eles muita história, muitos sonhos, muita esperança e, claro, acima de tudo, o amor e a confiança em Deus. Padre José, obrigada primeiramente por receber a DA TV, né? E começo a perguntar, padre, como que começou a história da fé cristã com o povo ucraniano? Bom dia, DA TV, canal da Diocese de Apucarana. Então, nós estamos aqui numa igreja que tem a história da fé dos ucranianos de Apucarana, mas vocês vão ver depois pela placa que foi filmada, a fé do povo ucraniano, ela tem a sua origem, a sua história, lá nas terras da Ucrânia, no ano de 988, com a conversão do príncipe Valdomiro, São Valdomiro, na época ele era um príncipe, né? Onde ele convoca a nação e o povo ucraniano à adesão da fé cristã. Então, em várias igrejas nossas, nós temos essa placa comemorativa, 988 e 1988, que é o milênio da fé cristã na Ucrânia. E este ano, nós, ucranianos, celebramos os 130 anos da imigração ucraniana no Brasil. Então, éramos para ter vários eventos no mês de agosto lá na Ucrânia. Tudo isso foi transferido para o próximo ano devido à situação que se vive da pandemia, mas no próximo ano teremos todas essas celebrações, então, dos 130 anos da imigração e que tem a história aqui também com essa igreja onde nós estamos agora. Aqui foi o primeiro local, né, o local que onde chegaram os primeiros imigrantes ucranianos que trouxeram sua fé aqui para também a região de Apucarana. Sim, então os primeiros imigrantes vindos da Ucrânia, eles se estabeleceram mais ao sul do Paraná, em destaque a cidade de Prudentópolis, região de União da Vitória, Malé, Dorizão e Ivaí. E os padres viam lá, assim, falta de muita perspectiva para o futuro. Então eles incentivavam o povo para vir aqui para o norte, na época era a época do café. Então várias famílias vieram aqui incentivadas pelos padres, né? Um deles o padre Boris, justamente para o plantio do café, e onde foi se iniciando então essa comunidade onde nós estamos, que não era aqui nessa igreja que vocês estão vendo, era uma igrejinha de madeira, construída no ano de 1957. Era uma igreja pequena, simples, de madeira, onde acontece o início, então, da fé dos ucranianos aqui em Apucarana. Padre José, então, quando que essa igreja atual foi construída, né, e quais os padres que passaram por aqui? Então, nós falamos da primeira igreja, que foi edificada no ano de 1957, era uma igreja pequena porque ela era o início da história das famílias ucranianas aqui nessa região, mas que aos poucos foi aumentando. Então, os nossos registros constam que no ano de 60, 62, 65, aqui nessa região, viviam mais de 200 famílias ucranianas. Então, houve necessidade de um espaço maior. Então, o padre Valdomiro Ameico, que veio no ano de 56 para trabalhar junto com o ucraniano, ficou 40 anos na paróquia trabalhando junto
com o povo ucraniano. Então ele fez frente à construção dessa igreja maior, dedicada à Nossa Senhora de Fátima, como bem, né? Onde aqui, né, iniciou-se então toda essa caminhada de fé do povo ucraniano aqui em Apucarana, e que depois, aos poucos, foram deixando o sítio e foram para a cidade. E é a história que nós vamos falar então da paróquia. Por enquanto aqui é uma capela ucraniana, capela de sítio hoje, né? Onde hoje nós temos aqui umas 30 famílias que residem, moram, trabalham e sobrevivem então do sítio que eles mesmos têm. Nós estivemos na Igreja Nossa Senhora de Fátima. Agora nós estamos aqui na Igreja do Divino Espírito Santo, que é a paróquia, né? Conta para nós a história então da construção dessa igreja. Tá, então nós estivemos lá no sítio onde iniciou, como dizíamos, a história da imigração ucraniana aqui em Apucarana. Então, a partir dos anos 70, muitas famílias se decepcionaram com o sítio e começaram a vir para a cidade. Dizíamos que lá tinha mais de 200 famílias e ao pouco foi diminuindo. O padre Valdomiro, vendo essa saída do povo do sítio para a cidade, então eles adquiriram esse espaço e onde a partir do ano de 1972 iniciou-se a construção dessa igreja, denominada Divino Espírito Santo. E ela... essa obra terminou no ano de 1976. Né? Então, toda essa mudança da história do povo, deixando o sítio e vindo para a cidade, tornou-se necessária então a edificação desta igreja aqui na cidade, onde, claro, com a ajuda de empenho de muitas famílias, né, em 76 essa obra foi completada. Né? Então, o que nós vimos agora também já é a obra concluída, que foi a primeira, né, original, essa construção original. Essa é a edificação original. Claro, ela teve algumas, no decorrer da história, algumas mudanças. Então, eu vou falar um pouquinho dessa história, um pouco da diferença da igreja ucraniana. O que, que nós vemos na igreja de rito... oriental ucraniano católico com relação às igrejas do rito latino. É justamente o próprio rito, o rito bizantino. As igrejas de rito bizantino, todas elas são constituídas de cúpulas. Nós vemos aqui, tem uma cúpula. Qual é o significado de uma cúpula? É de Deus uno. Quando nós vemos igrejas com três cúpulas, são referência a Deus uno trino, a trindade. Quando nós vemos igrejas de duas cúpulas, daí elas são referência a Deus e as duas naturezas, divina e humana. Tem igrejas com cinco cúpulas, então a referência a Deus e aos quatro evangelistas, né? Tem igrejas de sete cúpulas na Ucrânia, quem for vai ver igreja de sete cúpulas, referência aos sete sacramentos. Igreja de dez cúpulas, então é uma referência aos dez mandamentos, né? Então essa é a diferença, seria a diferença então para o rito latino. E outra diferença que nós temos na igreja ucraniana são os bordados, inclusive estou usando uma estola bordada à mão, né? E os ícones. Então o que nós vemos aqui é uma iconóstase, onde ela divide através dos ícones a parte do sagrado. Toda a igreja é espaço sagrado, mas a parte lá onde fica o Santíssimo e onde é a parte só do celebrante e daqueles que ajudam na celebração. Né? Então a iconóstase é esse espaço, nós vemos aqui, então
os ícones de Jesus, de Nossa Senhora, lá da Anunciação, dos quatro evangelistas que fazem essa divisão, então, entre a parte onde fica o povo, os fiéis, e a parte do celebrante. E também o rito é celebrado de costas, né, padre? Por quê? Então, essa também é uma tradição da Igreja Oriental, onde logo nós vamos abrir aquele espaço, vamos ver, o sacrário sempre fica no centro, né? Em cima do altar, mas sempre no centro, né? E o padre fica de costa para o povo, mas de frente para o sacrário. O significado disso, o que que é? É que o padre, junto com o povo, né? Na missa de rito ucraniano, se usa muito o incenso. Então, a fumaça do incenso simbolizando que aqueles pedidos, as preces, os agradecimentos, junto com o padre, estando à frente do povo, se elevam até Deus. Então, um detalhe importante da Igreja Oriental Católica Ucraniana também é a luz. Nós vemos aqui a luz sempre acesa, o centro, e ela tem um significado importante, que ela nos simboliza, nos traz o significado de que está exposto aí no Tabernáculo Santíssimo. Então, nas igrejas onde não existe capelas de sítio, não existe essa luz, então não tem o Santíssimo. Aqui, como é uma paróquia, então nós temos a luz sempre, ela acesa, e então é o Santíssimo. Conhecemos então a história dessa linda paróquia, a paróquia do Divino Espírito Santo, juntamente com toda a história, riqueza e fé desse povo ucraniano. Espero que você continue ligadinho no DA TV, este que é o canal oficial da Diocese de Apucarana. Música.